Galera, vamos dar uma olhada nesse vídeo aqui que o Alan compartilhou com a gente lá no Discord, tá? E esse vídeo parece ser um vídeo bem interessante, a gente vai poder sentir um pouquinho dessa greve dos professores que tá aí há 3 meses, irmão. Você tem noção que estamos em greve há 3 meses nas escolas, nas universidades federais e nada de valor foi perdido? Bora dar uma olhada aqui o que esse professor fala aqui, cara. Vamos lá, vambora. Ô, oh, brother, a gente tá indignado, né? A gente lulista de esquerda. O Lula é um presidente que mata a fome dos pobres, mas tá na medicina. Muito decepção. Caraca, aquilo ali é um professor, irmão? O cara deu uma engasgada, viu? O cara deu uma, né? Decepcionada com o governo, mas não tava esperando nada muito diferente, né? Eu tô decepcionada com o governo, mas eu não tava esperando nada diferente. Cara, como é que pode, irmão? Como é que pode alguém assim? Eu sabia que eu ia me fuder, mas assim, né? Vamos que vamos, né? Vamos lá, né? Porra. Vambora. Nós somos policiais, nós somos juízes, então pra nós sobra o resto. Após Lula dizer que a greve já deveria ter acabado e que a proposta do governo é irrecusável, professor... A proposta do governo é irrecusável? Ele meteu aqui, ó, pros professores, ó. Zero, filho da puta. Zero, professor filho da puta, militante filho da puta. É zero. E sabe o que é melhor? Sabe o que é melhor de um reajuste de 0%? É que teve uma inflaçãozinha, né? Teve uma inflaçãozinha que, segundo o governo, foi só 5% ano passado. Na verdade, foi 10%, 15%, né? Mas vamos falar que foi só 5%. O melhor não é que eles ganham um reajuste de 0%. O melhor é que perderam o poder de compra ainda. Bando de filho da puta do caralho, cara. Bando de filho da puta, meu. Professores e técnicos da Universidade Porra. Federal de Santa Catarina protestaram fechando todas as entradas do campus. 0% não é proposta. Exigimos respeito e valorização dos trabalhadores da educação federal. A greve continua, Lula. A culpa é sua. Publicou o sindicato nas redes sociais. Esse caso é do... Fuck the police. Fuck the police, get me down to the underground. Tá ligado? Aí, ó. Nas redes sociais. Foda-se a polícia. Esse caso é da educação, vocês vão perceber que não há muita razão pra essa greve tá durando o que tá durando. Pra essa greve. Porra, parece minha filha de 5 anos, cara. Porque quem tá perdendo... Não é o Lula. Claro que não é. Quem tá perdendo não é o reitor. Quem tá perdendo é o Brasil e os estudantes brasileiros. Ah, mas o pessoal tá fumando maconha pra caralho na faculdade federal ainda, né, meu? Tão dando bafo em loló, tão fumando maconha. Nada de valor foi perdido. Vocês vão ver no próximo IBGE que der, o nível da educação até do Brasil até vai aumentar. Porque sem a catequização dos professores, é capaz do QI dos estudantes aumentar, cara. É capaz desses 3 meses aumentar o QI dos jovens. Esquerda é a cara da educação. Aí o depoimento do... A esquerda é a cara da educação. Cara, é... É, estão tudo recebendo salário, irmão. Tá tudo caindo 30, tá tudo caindo 15, 20, 30 mil por mês na conta ali. Os caras não estão nem aí, irmão. O Lula ontem foi frustrante, botando todo mundo no mesmo balaio. Aí a gente vê os golpistas, os policiais, a hora de cortar a mão deles. Os golpistas, os policiais. Pera aí, ô professorzinho. Bolsonaro deu 30% de aumento. Pera aí, calma lá, veja bem. Só que era 30% com ódio, tá ligado? Era 30% com dedo no cu e gritaria. Agora é 0%, mas é 0% da pombinha da paz. Agora é 0% da pombinha da paz, meu querido. É agora. Nada foi feito, ganharam aumento. E nós da educação, que sempre fomos a cara da, né, a cara da esquerda, somos nós. Ganhamos nada. Os nossos aposentados estão morrendo à míngua. Zero aumento. É, então a gente fica indignado, entendeu? Não quero dar nada para ninguém. A gente fica indignado. Aí, às 5h30 lutando aí, nós estamos lutando por 30, 90 dias, nada. Esse cara é professor, irmão. Esse cara é professor, irmão. Tu imagina tu ficar 2 horas, irmão. Escutando esse maluco, dá uma olhada. Não tô dando nada pra ninguém. A gente fica indignado. Aí, às 5h30 lutando aí, nós estamos lutando por 30, 90 dias, nada. É, a gente. Assim, eu não vou negar que talvez daqui a pouco o cara ficou nervoso. Daqui a pouco ligaram a câmera, né? Daqui a pouco ligaram a câmera, às vezes a pessoa fica nervosa, né?
Porque tem duas, tem dois comportamentos quando o pessoal liga a câmera. O pessoal liga a câmera, o pessoal começa a gaguejar, o pessoal fica nervoso, ou o pessoal vira um mortal e cai de cabeça no chão, né? Então, é assim. Ajudou a eleger, porém, como ele... Tu viu a gente e ajudou a eleger. Eu tava na sala de aula fazendo o quê? Militância. Eu quero pegar um dia. Um dia eu vou pegar e vou conversar com a minha irmã. Vou pegar os áudios dela. A minha irmã desistiu de fazer a faculdade dela. Minha irmã tava fazendo bagulho pra virar, como é que é, assistente social. Ela desistiu porque ela falou que não tinha mais aula. Não tinha aula na faculdade. Era só militância contra o Bolsonaro. E ela falou, eu odeio o Bolsonaro. Eu não tô nem aí pro Bolsonaro. Só que era só... Não tinha mais aula. Não tinha mais aula. No ano da eleição ali, não teve aula. Ela pegou, levantou, foi lá, falou com o reitor, falou um grande abraço, falou. Tá ligado? Por quê? Porque os professores que estavam dando aula ou estavam militando? Não, tá aqui, a gente ajudou a eleger o Lula. O Tião tava falando, é um de esquerda no meio de um monte de lixo de direita. Aí, ó. Tudo bem? Sou do Jornal Razão, queria ouvir vocês sobre hoje. O que vai acontecer aqui hoje? Alguém pode falar? Ao vivo? Não, tá gravado, vai pro Jornal Razão. Não, a gente só grava só entrevista ao vivo. Só entrevista ao vivo, tu viu, cara? Meteu? Só entrevista ao vivo. Não, mas grava o que vocês querem fazer de boa. A gente quer replicar o que vocês querem. Não, mas a gente... Pelo menos eu não... Não tem ninguém pra falar de vocês aqui em movimento? Não, e a jornalista acabou de sair. A jornalista acabou de sair, tu viu? Tipo assim, a jornalista que tá do nosso lado já, que vai, né... Calma lá, veja bem, entenda, democracia. A Patrícia acabou de sair, defendesse ela com 5 minutos. Ninguém mais fala aqui pelo movimento. Então é só ela que fala, ninguém mais fala aqui pelo movimento, nada. Tô gravando, sim. Nossa, tô num lugar público, pô. Não, tudo bem, mas vamos falar. Eu venho aqui. Tá num lugar público, o cara tá reclamando que tá gravando e eles são funcionários públicos. Irmão, se eu botar teu nome no portal da transparência, puxa todos os teus dados lá, cara. Pra vocês falarem de ninguém, esse que é o problema. É por isso que o nome diz funcionário público. Público. Eu posso pegar o nome do cara, botar no portal da transparência que puxa lá quanto que ele ganha, o que que ele faz. Puxa um monte de coisa do cara lá. Obrigado. Imagina. Tchau. O Jornal Razão conversou com alguns dos grevistas. Outros não quiseram dar depoimento e só se pronunciariam se fosse ao vivo. Cara, é essa... Assim, eu já falei. Eu já falei pra vocês. Vai ser... um peso na minha consciência vai ser, eu vou ficar decepcionado o dia que alguma das minhas filhas falassem, pai, passei na federal, papai, passei na federal, vai ser um dia de desgraça na minha vida, irmão, porque tu imagina tu botar teus filhos nas faculdades ali pra vir esses professores aí, né, e ficar ali só militando, irmão, não dá, cara, assim, 3 meses de greve e tomara que vá pra 4, pra 5, pra 6, tomara que fique o ano inteiro sem dar aula, entendeu? Tomara que fique o ano inteiro sem dar aula, quem sabe esses jovens que vão lá só pra fumar maconha e cheirar loló no cu de um mendigo, tomara que essa galera aí fique livre de um ano de catequização desse bando de professor militante aí, cara.